Saudade de todos. Nós também, mas tem que ter a sua vida. Já tem 18 anos e uma vida para perder. Apesar de ser excitante, vou poder ficar com teu quarto e teu computador. Mas, admito, terei algumas saudades. Fica bem, querida. Liga todos os dias, senão a tua mãe enlouquece. Crumbling and the rain is crashing down.